Esse evento tem como tema oficial Psicologia e Compromisso Social. É organizado pelo Conselho Federal de Psicologia e Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. É uma realização dos Conselhos de Psicologia do Brasil, contando com o apoio da nossa Caixa, nosso banco, e da Sumus Editora. Passemos agora para a composição da mesa, chamando a psicóloga Ana Mercedes Bahia Bock, presidente do Conselho Federal de Psicologia. Psicóloga Lumena Almeida Castro Furtado, presidente do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. Psicólogo Aníbal Salles Bastos, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 1ª Região, Distrito Federal, Amazonas, Roraima, Rondônia e Acre. Psicóloga Maria Cristina Barbosa Veras, vice-presidente do Conselho Regional de Psicologia da 2ª Região, Pernambuco e Fernando de Noronha. Psicólogo Miguel Cal, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 3ª Região, Bahia e Sergipe. Elione Matos Martins, representante do Conselho Regional de Psicologia da 4ª Região, Minas Gerais, Espírito Santo. Psicólogo Arnaldo Risman, representante do Conselho Regional de Psicologia da 5ª Região, Rio de Janeiro. Psicóloga Andréa Giesenlompa, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 7ª Região, Rio Grande do Sul. Psicólogo Vinícius Oscar Kirchner, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 8ª Região, Paraná. Psicóloga Kátia Silva Santos, diretora secretária do Conselho Regional de Psicologia da 10ª Região, Pará e Amapá. Psicóloga Adriana de Alencar Gomes Pinheiro, diretora tesoureira do Conselho Regional de Psicologia da 11ª Região, Ceará, Piauí e Maranhão. Psicólogo Paulo Shiro Matsuo, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 12ª Região, Santa Catarina. Psicólogo Aloysio Lopes de Brito, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 13ª Região, Paraíba e Rio Grande do Norte. Nídia Fátima Ferreira, representante do Conselho Regional de Psicologia da 14ª Região, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Psicólogo Lourenço Leirias, presidente do Conselho Regional de Psicologia da 15ª Região, Alagoas. Psicólogo Humberto Giaquello, presidente da Coordenadoria de Psicólogos do Uruguai.
psicólogo Mário Molina, presidente da Federação de Psicólogos da República Argentina. Psicóloga Carolina Molle, coordenadora de psicólogos do Uruguai. Psicóloga Sandra Amorim, presidente da ABEP, Associação Brasileira de Ensino de Psicologia. O homenageado, Dr. Márcio Tomás Bastos, jurista fundador do IDDT, Instituto de Defesa do Direito de Defesa. Psicólogo Marcos Ribeiro Ferreira, vice-presidente do Conselho Federal de Psicologia, representando o Comitê Coordenador de Psicólogos do Mercosul e Países Associados. Homenageado deputado federal Paulo Gabriel Godinho Delgado. Naelson Correia Guimarães, representante dos usuários do Conselho Estadual de Saúde de São Paulo. Psicóloga Cecília Pescatore Alves, presidente da ABRAPSO, Associação Brasileira de Psicologia Social. Deputado Federal Marcos Flávio Rolim, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. Ricardo Santana de Oliveira, delegado executivo do CONEP, Conselho Nacional de Entidades Estudantis de Psicologia. Presidente do Conselho Federal de Psicologia, doutora Ana Mercês Bahia Roque. Bom dia, meus companheiros de mesa, bom dia, autoridades, bom dia, homenageados, bom dia, estudantes, professores e psicólogos e demais companheiros que vieram apoiar o nosso evento. É com enorme satisfação e orgulho histórico que, em nome do Conselho Federal de Psicologia e de todos os conselhos regionais, abro oficialmente este evento. A primeira mostra de práticas em psicologia, psicologia e compromisso social, deverá se constituir como um marco histórico em um processo de construção de uma nova psicologia. Uma psicologia que vem sendo construída nesses últimos 20 anos, nos mais diversos espaços de trabalho e nas universidades, e que agora, por iniciativa dos conselhos de psicologia, mostra sua cara. Os anos 70 colocaram para a sociedade brasileira e para as mais diversas profissões questões importantes que marcaram a necessidade de deixarmos de reproduzir psicologia
para passarmos a construir ou a reconstruir uma psicologia a partir das demandas e das necessidades de nossa sociedade brasileira. Muitos psicólogos aceitaram este desafio e nestes 25 anos trabalharam em diversos locais e áreas com as mais diversas teorias para injetar realidade e enriquecer a psicologia com as questões construídas no cotidiano de nosso povo. Mas esta psicologia não havia sido convidada ainda para se mostrar. Esta tarefa está sendo cumprida hoje pelos conselhos de psicologia. A primeira mostra nacional de práticas em psicologia é isto: um espaço para dar visibilidade ao produto de todos esses esforços, a esta psicologia carregada de compromisso social, na busca de torná-la uma referência para a profissão que queremos. A psicologia tem uma inserção em nossa sociedade brasileira que é marcada pelo controle, pela higienização, pela categorização e pela diferenciação. Nossas práticas se estruturaram guiadas por essas finalidades. Foram esses os compromissos que pudemos, ao longo de nossa história, assumir com a sociedade brasileira. Mas a história não se faz linearmente e nem mesmo de forma homogênea. Nesses anos de profissão e de ciência, práticas questionadoras, inquietas e carregadas de um desejo de contribuir para a transformação da qualidade de vida em nosso país foram sendo gestadas, experimentadas e inauguradas. São práticas que permitem o rompimento com esta tradição de nossa profissão. A primeira mostra nacional é um marco e, ao mesmo tempo, uma homenagem a todas essas práticas. É convite ao rompimento com a história. É incentivo à ética da inquietação e da desobediência com o que se tornou comum e dominante. É espaço que permite que se tenha a verdadeira dimensão desse projeto na categoria. Um projeto de uma profissão colada à vida vivida. Um projeto de uma profissão compromissada com as necessidades de nossa gente. Uma profissão adequada a um país pobre e campeão de desigualdades sociais. Queremos mostrar a outra cara da psicologia brasileira. Aquela que trabalha para transformar as condições de vida de nosso povo. Aquela que trabalha para denunciar a desigualdade, a miséria e a produção do sofrimento psíquico que advém dessas condições de vida. É hora de romper. É hora de inaugurar um novo trajeto e uma nova história. É hora de instalar definitivamente esta psicologia compromissada que vem sendo há anos construída por muitos psicólogos que, sensíveis às necessidades da população, ousaram inovar, inventar psicologia. Neste sentido, esta primeira mostra é também uma homenagem a todos estes profissionais. Este espaço é também uma demonstração importante de que nossas questões fundamentais na ciência e na profissão não estão na diferença teórica que marca e enriquece a psicologia. Nossa questão fundamental está em encontrar respostas para as necessidades da população brasileira. É este o nosso desafio. Esta mostra permite superar o falso debate que busca a hegemonia teórica. Nosso ponto de encontro é a realidade brasileira. Nossa tarefa conjunta e coletiva é a construção de respostas para as necessidades que se apresentam. Nossa diversidade teórica deve ficar em segundo plano, tornando-se fonte apenas de enriquecimento de nossas construções. Assim, a psicologia põe o pé na terra brasileira. Os trabalhos que aqui estarão expostos não têm em comum abordagens teóricas, não têm em comum técnicas ou métodos, têm em comum
o fato de serem uma psicologia para a realidade brasileira. Uma psicologia que se recriou para poder atender às necessidades que se apresentavam na prática profissional. 5 de outubro de 2000 deve ser, a partir de hoje, uma data, um registro, uma referência que marca o compromisso da psicologia com a transformação da sociedade brasileira. Os conselhos de psicologia realizaram este evento para construir este marco, mas todos sabemos que quem permitiu esta realização foram estes quase 5 mil psicólogos e estudantes de psicologia que aqui vieram para mostrar o seu trabalho. Por isso, este evento é uma homenagem também a vocês. Dificuldades? Muitas. Desde nossa experiência com eventos deste tipo, desde nossa vontade de construí-lo com uma cara diferente dos espaços tradicionais de debate, desde nossa ingenuidade em acreditar que teríamos por volta de 400 trabalhos e 2 mil pessoas, desde o número de bancadas que mandamos fazer para colocar nos painéis, o número de televisões, de aparelhos de vídeo e de computadores que se mostraram insuficientes, até a falta de experiência de nossa categoria em apresentar suas práticas profissionais ou preparar seu material. Dificuldades reais para um conjunto de muitos psicólogos que desejaram inventar algo novo. Mas estamos aqui. Nós, conselheiros, funcionários dos conselhos, técnicos, assessores, homenageados, estudantes, psicólogos. E estamos abrindo oficialmente a primeira mostra. As dificuldades devem ser vividas como pequenas, quando se pensa que inventamos algo que a psicologia brasileira, que a psicologia latino-americana, quem sabe a psicologia de todo mundo, ainda não viu. Inaugurar algo novo é sempre uma coisa difícil. Por isso, estamos de parabéns. Antes de terminar, quero, em nome do Conselho Federal de Psicologia, agradecer aos companheiros dos conselhos regionais que conosco trabalharam, acreditando na importância de realizar esta mostra. Foram reuniões telefônicas, e-mails, relatórios, esforços para divulgar, para colocar nas ruas de todo o Brasil esta mostra. Os conselhos regionais foram braços importantes deste evento. Quero abraçar, em especial, os conselheiros e os funcionários do Conselho Regional de São Paulo, que tiveram suas mesas, seus telefones, seus braços e suas ideias ocupados com a realização deste evento. Só quem viu pode saber o quanto remexemos no espaço e no trabalho do Conselho Regional de São Paulo. Agradeço a todos e abraço essa amiga, parceira, companheira, Lumena, que incansavelmente trabalhou para viabilizar esta mostra. Obrigado, CRP São Paulo. E foram muitas pessoas que trabalharam conosco, nos assessorando, nos salvando, nos ajudando, nos servindo um cafezinho que nos permitia continuar o trabalho, colocando suas ideias e seus corpos em prol da psicologia, aceitando nosso convite e nossa homenagem e engrandecendo nosso evento. Obrigado a todos os nossos homenageados que aceitaram o nosso convite e a nossa homenagem. Obrigado às entidades que, parceiras, vieram enriquecer e engrandecer o nosso evento. Obrigado àqueles que, não sendo psicólogos, constroem conosco este novo Brasil, menos sofrido, mais justo, mais cidadão, no qual o exercício das profissões se faz com muito compromisso social. Obrigado a vocês, psicólogos, estudantes e professores de psicologia, que há anos produzem esta profissão que agora mostramos. Obrigado aos meus companheiros do Conselho Federal de Psicologia, em especial ao Marcos Ferreira, ao Ricardo Moretson e ao Sérgio Leite, que compuseram comigo a Comissão Organizadora Nacional. Obrigado aos funcionários do Conselho Federal de Psicologia, em especial a Eugênia, que sabem, todos eles, o quanto seus trabalhos foram importantes para pôr de pé este evento. E para terminar, quero ler Brecht, em homenagem a vocês.
abre aspas, quem construiu a Tebas de sete portas? Nos livros está o nome de reis. Arrastaram eles os blocos de pedra? E a Babilônia, várias vezes destruída, quem as reconstruiu tantas vezes? Em que casas da lima dourada moravam os construtores? Para onde foram os pedreiros na noite em que a muralha da China ficou pronta? A grande Roma está cheia de arcos do triunfo. Quem os ergueu? Fecho aspas. Quero que tenham a certeza de que todas as vezes que um elogio ou uma referência for feita a esta primeira Mostra Nacional de Práticas em Psicologia, e que mesmo que apareça apenas os nomes do Conselho Federal de Psicologia e do Conselho Regional de São Paulo, ou mesmo só o nome da Ana Bock, vocês estarão todos contidos nesses nomes. Nós sabemos e não esqueceremos que todos aqui construíram a primeira Mostra Nacional de Práticas em Psicologia. Obrigado a todos vocês. Declaro oficialmente aberta a primeira Mostra Nacional. Obrigado. Gostaríamos de anunciar agora os oradores do nosso evento para suas considerações e saudações. Doutora Lumena Almeida Castro Furtado. E eu gostaria de começar cumprimentando a Ana e aos colegas presidentes dos conselhos regionais, parceiros na realização desta mostra, aos colegas representantes das diversas organizações latinas de psicologia, que com a sua presença reforçam a necessidade de pensarmos a psicologia no contexto socioeconômico da América Latina, aos nossos homenageados que com a sua trajetória nos colocam como é fundamental perseguir uma transformação social, demais autoridades e a todos que com a sua presença aqui realizam a mostra, tanto aqueles que estão presentes nessa sala, como aqueles que agora, um número quase igual a este, continuam montando a mostra lá fora, nos painéis, nas salas de exposição. É com muita alegria que recebemos todos vocês em São Paulo para aquilo que acreditamos ser a realização de um sonho. A ideia dessa mostra, como a Ana falou, começou com o desafio de colocarmos luz sobre o exercício profissional do psicólogo hoje. Olhar a prática profissional é olhar o cotidiano. É colocar o foco nas milhares de histórias de vida que neste país ainda nos falam de fome, de preconceito, de desemprego, de desesperança, enfim, de um grande sofrimento humano. Num país onde a violação dos direitos humanos é regra em instituições como a FEBEM em São Paulo, como os presídios, onde diagnósticos de loucura, de deficiência são usados para segregar, onde o governo comemora índices de escolaridade que escondem a hipocrisia de uma escola que não educa, onde a luta por direitos é entendida como provocação social, as explicações produzidas vão invertendo a lógica da própria contradição e recebemos, como psicólogos, no nosso cotidiano profissional, alunos considerados culpados pelo fracasso escolar, trabalhador que se responsabiliza pelo próprio desemprego, adolescentes apresentados como causa da violência, mulheres vitimizadas apresentadas como provocadoras da própria tragédia. Enfim, temos no Brasil uma dupla violência, perpetuando as condições objetivas que determinam uma vivência de grande sofrimento e dificultamos a construção de uma consciência crítica que possibilite a compreensão e a superação das situações de desigualdade social. Negamos o acesso à condição de cidadão e de protagonista da própria história.
O psicólogo, parte dessa história, sabe que precisa tomar posição. O nosso exercício profissional pode ajudar a perpetuar a farsa social tão engenhosamente montada. O nosso laudo pode considerar a criança incapaz, o adolescente irrecuperável, o louco perigoso. Ou pode assumir o desafio de contribuir para a transformação social. Pode apostar na riqueza da diferença, na ousadia de assumirmos a pluralidade como constituinte da subjetividade crítica, criativa, saudável. E esta mostra vem nos dizer que assumimos e aceitamos este desafio, que o psicólogo brasileiro sabe da potencialidade transformadora do seu cotidiano profissional quando se pauta pelo compromisso social, que vai criando redes de solidariedade, vai inventando possibilidades de mudança a partir da cultura de cada lugar. Temos aqui experiências nas diversas áreas da psicologia, saúde, educação, trânsito, criança, adolescente, em diversas situações, e experiências que vieram de todo o Brasil, resultado do trabalho de mais de 4.500 psicólogos que demonstram a força da pluralidade. E é com muita emoção que eu vejo agora esse auditório cheio, a feira terminando de ser montada, as pessoas chegando, porque também a construção da mostra, como a Ana disse, foi uma experiência coletiva, feita de muitas pessoas que se dedicaram a todos os detalhes que um evento como esse exige, que se dispuseram a ir aos poucos, se mudando para dentro do conselho, abandonando questões pessoais e assumindo essa tarefa coletivamente. Enumerá-las seria muito extenso, mas elas sabem quem são. E a cada uma eu queria registrar agora o meu carinhoso agradecimento em nome de toda a coordenação da mostra. Vamos lembrar estes dias com orgulho. Orgulho porque colocamos de pé um sonho e mudamos a história. No início parecia que o psicólogo não reconhecia valor em seu trabalho cotidiano, acostumado que estava a não vê-lo colocado no mesmo patamar da produção do conhecimento e da pesquisa. Parecia que a prática profissional não merecia destaque. Eu tenho certeza que a psicologia brasileira não será a mesma depois de ter se olhado de frente, ter assumido e socializado as suas possibilidades, ter se percebido como protagonista importante desta história brasileira. História essa que entra no século XXI confiante de que o Brasil, a América Latina, enfim, os povos hoje em situação de injustiça social podem construir uma história de solidariedade, de justiça, de respeito e de carinho. E a psicologia é parte constitutiva deste sonho. Obrigada. Seguindo com a apresentação dos nossos oradores, Sandra Amorim, representante do Fórum de Entidades Nacionais de Psicologia. Boa tarde a todos. A ADEP, como representante do Fórum de Entidades, que congrega os segmentos mais organizados da psicologia no Brasil, parabeniza todos que construíram esse evento. Eu acho que todos nós estamos emocionados com a grandiosidade dele e pelo fato de ser inédito, tanto em extensão quanto em intenção. Quero dar as boas-vindas especialmente a todos que aqui vieram mostrar o seu trabalho e trocar experiências. A psicologia do Brasil tem mudado a sua cara e tenho certeza que a primeira mostra de práticas em psicologia vai mostrar exatamente isso. O tema Psicologia e Compromisso Social imprime a marca da psicologia que queremos, comprometida com a sociedade brasileira e que responda às questões do contexto social no qual está inserida. É impossível separar a psicologia, enquanto instituição gerada no interior de uma sociedade, de sua responsabilidade diante dos desafios que dela emergem. Acredito que não é necessário nos determos aqui sobre a questão do modelo econômico excludente no qual o Brasil se integra ou entrega. Portanto, um evento como esse
possibilita que nós, psicólogos, possamos nos reconhecer através das nossas práticas profissionais e nos faz cada vez mais psicólogos, preocupados com a exclusão da maioria do povo brasileiro. Entendo que estamos sendo construtores e construídos por uma psicologia preocupada com a responsabilidade social que a nossa ação política ocasiona. Ao longo de quase 40 anos de profissão, poucos têm tido acesso à psicologia. Estamos hoje aqui para reverter essa situação. Queremos uma psicologia alicerçada junto à população brasileira. A realização de um evento como esse mostra que é possível pintar um novo quadro da psicologia no qual o gesto de cada um de nós é fundamental no tom, na cor, na perspectiva e nas nuances que imprimimos a ele. Em nome do Fórum de Entidades, damos boas-vindas a todos que estão participando desse evento. Estamos gerando, com certeza, um novo momento da psicologia no Brasil, com a certeza que isso ficará para sempre na memória de todos. Sejam bem-vindos. Dando sequência, chamamos Cecília Pescatore Alves, presidente da Associação Brasileira de Psicologia Social. Em nome da Abrapso, saúdo a todos e a Abrapso enquanto Associação Representativa de Profissionais Ligados à Psicologia Social, que congrega várias instâncias, universidades, instituições e organizações governamentais e não governamentais, produtoras de conhecimento e de intervenção sobre o fenômeno psicológico e, sobretudo, seus profissionais. Ela entende que a psicologia, enquanto produto e instância produtiva da vida social, deve criar condições internas para que se possa, competentemente, exercer a função que lhe cabe neste contexto. Isto é, deve produzir-se e alicerçar-se numa sólida base teórica organicamente ligada à prática, para cumprir efetivamente a necessária mediação com a realidade. Nesse sentido, saudamos a todos participantes deste evento, na esperança de que este seja um marco na direção de uma psicologia comprometida com o social. Muito obrigada. Temos agora Carolina Moll, da Coordenadoria de Psicólogos do Uruguai. Bom dia a todos. Não falo muito bem em português, assim que vou dizer estas palavras em espanhol para que puedan entenderlo bem despacio. Nosotros queremos, ante nada, felicitar al Consejo Federal de Psicología, al Consejo Regional de San Pablo y también a todos ustedes por esta iniciativa tan importante, y traemos el mensaje, el saludo y la adhesión de todos los psicólogos del Uruguay, que también desde nuestras diferentes prácticas estamos comprometidos con lo social. Apostamos, apoyamos y tratamos de incentivar por todos nuestros medios el compromiso social de la psicología con toda nuestra sociedad. Realmente es un gusto para nosotros participar de esta iniciativa y bueno, esperemos que de ella saquemos también un buen intercambio entre nuestros países, entre nuestras realidades. Muchas gracias a todos. Veremos ahora Sr. Márcio Molina, representando a Federação de Psicólogos da República Argentina. Bom dia, senhora Ana Boc e autoridades presentes,
En nombre de los psicólogos de Argentina, nuestro saludo y gratitud por participar de esta muestra. En principio, los psicólogos de Argentina estamos atravesando los mismos problemas para nuestra práctica profesional de todos los psicólogos de la región. Esto nos podría hacer pensar que tampoco estamos alejados de los problemas de la población. Compartimos entonces los objetivos de esta muestra y muy gustosos de participar en ella. Desde el Comité Coordinador de Psicólogos de Mercosur, venimos trabajando ya con el Consejo Federal hace unos cuantos años y compartimos entonces muchas horas de trabajo que seguramente se van a ver reflejadas también en esta muestra. El propósito es que podamos integrarnos más en búsqueda de soluciones comunes, ya que nuestros pueblos padecen de los mismos problemas y nosotros no estamos alejados de ellos. Comparto entonces los objetivos de la muestra. Muchas gracias. Ouviremos agora o Sr. Humberto Giatello, representando a Articulação Latino-Americana de Entidades de Psicologia. Buenos dias a todos. Vengo a hablar em nome de este intento de articulação de los psicólogos de América Latina. É a ideia de criar um movimento para a integração de la psicologia en América Latina, no como una organización formal de una entidad en sí, sino como la ocasión de poder lograr un intercambio de nuestras realidades, del trabajo de los psicólogos comprometidos socialmente con nuestros pueblos. Al momento, esta red está pensada como una organización horizontal y está representando, están participando de ella entidades de Argentina, de Brasil, de Chile, de Paraguay, de Uruguay, de México, Cuba, El Salvador, Nicaragua y Puerto Rico. Estamos en los comienzos, en los inicios, y estamos en esta estadía en San Pablo, buscaremos generar proyectos que puedan reforzar este objetivo. La idea es poder dar visibilidad a las prácticas de la psicología, priorizando la difusión e intercambio de experiencias y conocimientos, promoviendo el compromiso social de los psicólogos, crear nuevos ejes de referencia profesionales alternativos a los tradicionales que vienen del norte y de Europa en nuestra profesión, promover el intercambio, el cambio de una psicología tradicionalmente individualista e intimista por una psicología comprometida con la realidad social de nuestros pueblos. Los psicólogos trabajando por la defensa de los derechos humanos, trabajando comprometidos, sensibles a la razón de los excluidos sociales e implicándose en las transformaciones sociales. Esta primera muestra nacional de psicología es una excelente ocasión para compartir, para pensar juntos y volver a nuestros lugares cotidianos de trabajo con ideas nuevas y sobre todo dispuestos a comprometernos más y reforzarnos en el optimismo de que los cambios son posibles y son necesarios. Felicito al Consejo Federal de Psicología y al Consejo Regional de Psicología de San Pablo por la organización de este evento y en lo posible me comprometo a intentar difundir esta muestra para las entidades y los psicólogos que actualmente se conforman en la red. Muchas gracias a todos.
Thank you.
Thank you.
Oceânico de Saúde Mental a Cidadãos Cadentes, a gente agradece essa oportunidade, essa grande emoção que foi cantar aqui, manifestando o nosso compromisso social por uma sociedade mais justa e igualitária, por uma sociedade onde as diferenças possam conviver e construir uma felicidade. Obrigada.